anos cruzado connosco e partilhar o gosto do alho, porque estamos convictos de que onde ela chegar haverá mais alegria, mais vida e vida humana, mais esperança, mais paz. Está agora nas nossas mãos não deixar que esta luz se apague. Está nas nossas mãos levar mais luz à vida dos nossos irmãos. Aquilo que nos traz a cada um de nós, eu acho que a chama pode definir aquilo que somos, aquilo que não somos, aquilo que queremos ser, aquilo que podemos e queremos fazer ou não queremos fazer. E eu acho que a segunda parte é aquilo que nós podemos fazer, que é levá-la às comunidades e às outras pessoas, é transmitir esta paz que ela a nós tanto nos diz e tanto nos transmite, levar às nossas paróquias, às pessoas, aos nossos paroquianos, mas às pessoas que não conhecem esta luz, falá-los do seu significado. E esta luz material que vai de mão em mão tem uma importância e um peso que nós só quando a recebemos é que a conseguimos definir, e por isso deixava também este desafio, que é: venham buscar a luz à cerimónia regional e às cerimónias de núcleo, e levem às paróquias, levem casa em casa, de pessoa em pessoa se for preciso. Levem àqueles que conhecem, mas levem também àqueles que não conhecem. Levem àqueles que nós sabemos que precisam, mas estão bem, mas levem também àqueles que muito precisam porque não estão bem. E o desafio é: levem a vela de pessoa em pessoa e àqueles que conhecemos, mas acima de tudo àqueles que não conhecemos. É uma atividade que nos ajuda a lembrar-nos todos os anos que a esperança, a alegria, este Jesus que renasce quando nós somos capazes de abrir o coração, de facto vem e renasce, e que é algo que nós temos a obrigação, o dever escutista, de ir de porta em porta, de casa em casa, partilhá-lo com os nossos vizinhos, com os nossos amigos, com aquelas pessoas que mais precisam também de um olhar, de um carinho e de um sorriso. É por isso tudo que este enorme conjunto de escuteiros que aqui estiveram hoje e que agora vão pelo país fora levar esta luz de casa em casa, de porta em porta, é tão importante para nós. Partilha a luz da paz de Belém!